Hoje vamos viver uma das experiências mais famosas de Barra Bonita, o passeio de barco com eclusa. Já no começo, a Samantha ficou encantada com tudo, mas a melhor surpresa ainda está por vir. Gente, acredita que deixaram essa banda conhecer a cabine do barco San Marino? Ela se sentiu uma verdadeira capitã. Agora chegou a parte mais esperada, a famosa eclusa de Barra Bonita. Será que o barco sobe mesmo? É muito impressionante ver a água mudando de nível e o barco subindo. Ao vivo ainda é mais incrível. Foi uma experiência inesquecível e, sem dúvida, uma das partes mais especiais da nossa viagem em Barra Bonita.